Quebra a madeira, quebra a madeira. Show! Valeu! Obrigado, Fortaleza! Ei, dança aí na frente dele, dança. Tá vivo não, ele? Tá. Tá vivo, deixa ele vivo, deixa ele vivo. Tá chegando aí. Bota esse tampão no corpo. Como esse bartolo aqui, ó. Vai, olha a free walk, só vai free walk, vai. Caralho, meu irmão. Carnificina do cajazeiro. Oh, sorry. Eu sou muito fácil.